Oi, gente. Hoje eu vou continuar o jogo. E quem tá aqui hoje comigo é minha prima, a Rafa. Dá oi. Dá oi. Oi. E ela vai me ajudar a jogar aqui. Eu tô toda picada. Braços. Acho que parou, né? Porque eu joguei coisa aqui até demais. Já que tá sumindo. Poxa, engasguei. Gente, esse vocal. Precisa de um fé. Nossa! Estralou com tudo aqui atrás. Eu estou a ficar deitada, mas vai ficar tudo bem. Fica, tá bem, fica deitada, ó. Vamos dar uma olhada. Apartamentos luxuosos. Olha, ele é rico, ele usa. Ele trabalha. Ai, ele mora. Vamos entrar. Quer começar a cantar? Nossa. Escada. Cagou também. Sabe quando... e não vai? Ah, quando tá pra mim, só que não vai, então... Ai, eu tô morrendo. Ai, babei. Nossa, eu tô toda... Você viu o vídeo da Kathleen? Qual? Dela na Rotando. Rotando? Na Rotando. Na Rotando? É, diz ela que tá bom, mas eu vi saindo do nariz o negócio. Que é Na Rotando? E vai, eu inventei agora. Ah, tá, rotando pro nariz. É isso, né? I've already had to deal with one asshole tonight, so just... Sorry, baby. I'm going to be an asshole. Ai, uma bela. Okay. Ai, que sapato é esse? Estragou o pessoal. Né? I know. Parece mais. Querido. Ah. Quem? I didn't know who it was. Nossa. Ah. The red coat. Tá mesmo. Eu tô batendo a mão dela. Só parece que parou tudo no meu momento. A minha também. Clássico dos meus filhos. Você quer ligar o Wi-Fi? O que que eu faço? Chega, tio. Gente, juro que eu não posso ver ninguém. Não posso mais ver ninguém tossindo, porque eu lembro de The Walking Dead. Eu acho que eu vou morrer queimada. Por quê? O que tá acontecendo aqui? É um veneno. Tá, não faz bem que muito. Estou com calor. Estou com calor. Presta atenção na história, porque eu não tô prestando atenção. Peraí, deixa eu acabar o meu. Thank you.
acontecendo aqui, Vitória? Eu não tava tossindo. Tô vendo. A menina tá sangrando. Minha garganta tá sangrando. Quê? Minha garganta tá sangrando. Como, cara, sangrando? Não sei, tô sentindo. Nossa senhora, tem que parar de gravar. Puta, parece que eu tô com um chifre. Tem algumas coisas. Tá lindo, criatura. Eu sei. Tô chorando. A gente tá meio intoxicado, não tá nem percebendo. É isso? E sim, uma terra. E sim, de. Eu não tô mais mal. Sorry, Paul. Não é bonito. Something's going on. Nossa, tá suando, tá muito quente aqui. Tá. Tô doendo nas costas, né? Tô tossindo. Ah, o nossa. Credo, que apartamento me churou com a nora de luxo. Seus sonhos. Não, era dos meus sonhos, não. Era do jogo mesmo. Ai, tô rindo sozinha. Você percebeu mesmo? Nossa, abre a porta, tá muito quente, por favor. Oi, Gui. Como você tá lá? Ai, assustada. Nossa, agora sim, tá dando um ventinho, não tá? Peraí, que parede que tá assim. Beira cheia. Nossa, tá lotada. Cheia de gelo. Cheia do lado. Cheia de gelo. Gente, sabe como parece que para coisa da garganta? Quer beber uma água? Beber uma coisa com ela. Faz pra mim. Por favor, que eu não te nem falar. Léo, olha você aqui. Smoke? Pô, pode agarrar a perna dela? Cadê você? Couple thousand more of these. Even on that. É bonito. Ai, matou meu cabelo. Para, não sei o que é isso, não.
Mas vamos. Pega aí. Aqui, vai. Parabéns, tá? Ai. Ainda parece um senhor, né? Aí, vamos, vamos lá. The house didn't blow itself down. É Bob Singer. That's all I'm saying. Do with that what you will. That's now, I'm not saying that's reason enough for me to have definitely gone off, right? But it would have helped ease some of the pain you once caused me, yes. It also would have shown everyone how different you are. Ah, mas muito legal você, me chama de porquinho da fumante. Nossa. E eu sou ser fumante, ó. Eu me mato muito tique. Porque é nítido e inveja. Quer ver? Eu senti cheiro de cigarro, de mesmo um pouco de mim. Imagina se eu fumasse. Ele comeu muitas pessoas. Que graça. Será uma peça da mãe. Well, you can't change people's memories, yeah. Oh, que grandinho. I'm not saying it's fair. Mamãe, eu, mama, mama. Não, as música. Pai. And you're getting a fight with it. It's not fair, right? I'm sure you're not going to have much of it. But you're doing a right job. Your job is to beat the shit out of things. Não deu pra puxar a mãe? Não. Eu não tenho medo. Tem sim, aqui, ó. Não tem. Isso aí é o quê? Não é isso. Não é isso. Não sei. Se senta ou se escuta. Acho que seria você senta ou você sai do colo, né? Não. Não. That's the attitude that gets you in trouble. I'm sure you're a shitty kid. Oh, meu Deus, você tá caindo. Name one. Eu tô de lado. Well, Mr. Trouble. Okay. Para que você tá caindo, bom. Sim. Ai, Vitória. Seu cachorro. Mãe, vem cá, vem, Bob. Vai. Vem com a mãe. Vem com a mãe. Profissional isso, gente. Profissional isso. Yes, que? Como um bebê dá o porco. Porco que você chama de primo. Ele é igual o... Então tá dando certo. Eu vou comer igual o Bob e você tá fazendo isso. Olha aqui como é bom ser gordo. Foi isso. Que isso? Saúde. Saúde. Tem isso fazendo o quê? Não, não. Você aqui? Vai beber na bundinha dele. Deixa eu explicar. De Big B. Ela não tá tão branca pra ser branca de neve. Preto de não. É, então, ai, pelo aí, não. Eu vou derrotar.
Você pode, né? Eu não dá muito pra voltar aqui. Mas o meu roteiro bate. Atenção. Tá aqui? Acho que eu já rotei, mas ninguém percebeu. Eu seguro. Aí vou pra trás e eu. Quem sabe essas coisas? Deus. Tadinha, só porque gostei dela. Só que você gostou da roupa dela. É, a roupa. Sacanagem isso. Tá bom, assim você pode roubar a roupa dela. Com coisa que ia me servir. Não acho. Eu também não ia servir, meu irmão. Zoeiragem, como de cara. Tá de brincanagem comigo. Quem falava brincanagem? Eu que não era. Alguém falava brincanagem. Não. Policial do Silent Hill. Só que ela é boa. Mas o jogo ou do filme? O jogo. Qual? Qual dos jogos? Aquele que a gente jogava no Wii. O Shattered Memories. Nossa, não tô conseguindo lembrar da. Não, você acredita que eu não tô conseguindo lembrar como que ela é? Eu isso vários. Ah, tô ruim. Ai! Quer mandar beijo? Escutou a música? Beijo pros travesti. Um beijo, um beijo, um beijo pros travesti. Um beijo. Tu não escutou? Um beijo pro travesti. Um beijo. Ah, já tem. Passei ano novo, não. Passei Natal sem comida e agora já vou ter comida pro ano novo. O bom é que cortou a cabeça, então ela não vai poder se transformar em zumbi. É mordido. Onde que é isso? É o colar. De cravinho. Língua roxa. Fina. Vamos investigar mais. Vamos lá. Eu vi um negócio de sangue aqui. Alguém menstruou. Essa imaginação. Alguém tem que trocar o absorvente. Ai, ele bota a mão ainda. Nossa, um dia
Eu tava no banheiro. Lá vem a história. Ainda bem que eu tô sentada. Aí saiu um negócio ali de baixo, parecia uma veia. Era enorme, era um negócio assim, tipo, era um fio assim, grossinho. Saiu aqui de baixo de mim. Desnecessário. Desnecessário da história. Aí foi nojento. Normal. Não é normal não, de novo foi normal não. Acho que é normal. Não. Não é aqueles coisa que sai mesmo normal, era uma outra coisa. Ah, me discutindo sobre a beijo, céu de parte. Aí minha mãe ficou preocupada. Quem? Minha mãe ficou preocupada. Não é tipo água viva? Água viva? Não. Tá, foi uma coisa que não é normal de sair. Não sei o que aconteceu. Eu tava com uma cólica insuportável, tava quase morrendo. Acho que é por isso. Nossa. Nossa. Nossa, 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 nossa. Nossa, fofa. Ele tá gravando de verdade? Hum? Ele tá gravando de verdade? Sim. Gente, mas não deu pra ver, acho que não tiver, né? Por quê? Porque eu acho que para mim é normal, isso todo mundo tem. Quer dizer, não deu pra ver, não deu de nenhum. Eu falei que eu tinha entrado no cio. Sério, eu falei, mãe, tô no cio. Eu tomei sorvete de namorado. Isso. Tava lá na escola, na escola de cartão. Ele tá Carol. Ai, como é que eu tô namorando? Era uma sexta-feira. Graças a Deus. Em casa, uma dor, Deus, eu não vi isso. Só acho que eu sinto, eu ia juntar, eu tava muito com o pé. Te entendo. Acho que foi uns 2 dias na escola. Te entendo, também eu falo da escola. Isso, quando aconteceu com o pé, meu Deus. Que é? Não é o que é importante. Claro, né? Então, vai ser small white, so we can find her. Tadinha, eu tô com uma dó dela, eu gostava dela. Como que ela chamava? Não sei.